me apaixonei pela Isabela. E isso virou uma obsessão. Eu até queria casar com ela. Deus santo! Desde o tempo que a coitada de Francesca ainda era viva. É, Francesca ainda era viva. Mas eu não pude resistir aos encantos. Isabela, é amor, Filomena. É amor. Isso é sujeira. Imoralidade, não amor. Isso é sujeira e falta de respeito. É amor. Eu sempre amei Isabela. Não queria que ela casasse com o Diego. Você não passa de um ordinário sujo, mulherengo. E falta de respeito você tem de monte. Eu quero que você vá embora da minha casa agora.